A aventura de hoje começa no pequeno castelo. A fada do dente. Chega de brincadeiras por hoje. Está na hora do Ben ir para casa. Ah, podemos brincar só mais um pouquinho? Não, Holly, é hora de dormir. É sua hora de dormir também, Babaplan. Ora, bolas, não. Eu trabalho a noite toda. Você trabalha a noite toda? Eu sou uma fada do dente. Você é uma fada do dente? Sim. Quando uma criança perde o dente de leite, ela coloca embaixo do travesseiro antes de dormir. Então eu pego o dente e deixo uma moeda no lugar. Puxa! Quando seu dente cai, quem é que você chama? A fada do dente! Emocionante! Tenho que buscar o dente de uma pequena menina hoje. Podemos ir com você, babá? Só se ficarem bem quietinhos. Não podemos acordar a menina, ouviram? Podemos ficar quietos, não é, Ben? Duendes são ótimos em ficar quietos. E eu sou um duende! Minha nossa! Por isso não existem duendes do dente, só fadas do dente. Está muito tarde para fazerem tanto barulho. Não devia ir para casa, Ben. Ele quer ver a babá como fada do dente. Mas você tem escola amanhã, Holly. Amanhã é feriado escolar. Mas é muito escuro lá fora. A princesa Holly está precisando treinar seu voo noturno. Mas ser uma fada do dente pode ser um trabalho muito perigoso. Teremos muito cuidado. Mas... Por favor, podemos ir? Está bem, contanto que fiquem perto da babá. Oba! Quando o seu dente cai, quem é que você chama? A fada do dente! Babá, por que a mamãe disse que ser uma fada do dente era perigoso? Há muitas coisas com as quais devemos ter muito cuidado quando voamos à noite. Por exemplo... Teias de aranha, por exemplo. Boa noite, Dona Aranha. Desculpe estragar sua teia, mas é que o jovem duende não é muito experiente em voo noturno. Ufa! Tchau! Obrigado, Babaplan. Babá, com o que mais nós temos que ter cuidado? Janelas. De onde veio isso? Muito bem, Holly. Você achou a casa da pequena menina. E aquela é a pequena menina. Ela não parece muito pequena. Puxa, olha que menina grande. Ela também tem orelhas bem grandes para nos ouvir. Então, por isso, façam silêncio. Sigam-me. Muito bonita. Não tão perto, princesa Holly. Oh, a respiração dela está me puxando. Bata as asas. Como dizia, devemos ter muito, muito cuidado. Esta é a parte mais difícil. Eu preciso tirar o dente debaixo do travesseiro sem acordar a pequena menina. Como? Travesseirinho. Sobe, sobe, sobe. Uau! Aí está ele. Está preso. Um, dois, três. Puxa! Obrigada, Ben. É isso que eu chamo de dentão de leite. Mas e a moeda, Babaplão? Aqui está. Essa não. O que foi? A menina escreveu uma carta. Que coisa! Eu adoro receber cartas. Mas as crianças sempre querem uma resposta. Agora vamos ter que voltar de novo. Eu posso ler? Querida fada do dente, como é viver na Fadalândia? Fadalândia? Isso faz parecer um lugar bobo de faz de conta. Ela perguntou sobre duendes? Não, Ben. Talvez não tivesse mais espaço no papel. Mas ela diz assim, com amor, Lucy. Que nome mais lindo! Cuidado, princesa Holly. Não podemos acordá-la. Babá, o que acontece com o dente agora? Entregamos para os duendes e eles cuidam do resto. Por aqui! Tomara que não tenha ninguém na frente. Assim podemos deixar o dente e ir embora.
Boa noite. Posso ajudá-la? Olá. Entrega de dente. Já preencheu seu relatório do dente? Já. Estou vendo que faltam alguns detalhes. Onde o dente foi achado? Embaixo do travesseiro. Embaixo do travesseiro. Puxa, você não colocou nem o nome da menina. Sabemos esse. O nome dela é Lucy. Lucy. E ela nos escreveu uma carta. Ah, uma carta. É preciso ter uma resposta antes do amanhecer. Eu escrevo. Cara Lucy, é muito legal no pequeno reino. Existem muitas fadas. E muitos duendes. Certo, Ben. E existem muitos duendes também. Com o amor, princesa Holly. E duende Ben. E duende Ben. Beijo, beijo, beijo. Agora temos que levar de volta. Precisamos ser rápidos. Está quase amanhecendo. Vem vindo alguém para baixo da cama. Esta deve ser a mãe da Lucy. Essa não! A janela está fechada. Como nós vamos sair? Isso você deixa com o duende. Duendes são ótimos em abrir janelas. E eu sou um duende. Pare, Ben. Vai acordar a Lucy. Desculpe. Eu acho que vamos precisar de mais um duende. Vou chamar mais duendes. Onde consigo sinal para o meu celular? Não fique muito perto, Ben. O que a babá disse? Sim, bata as suas asas. Mas eu sou um duende. Eu não tenho asas. Certo. Bata os braços. Olá. Devia estar dormindo. Você não devia ver a gente. Quem são vocês? Eu sou Holly. Sou uma princesa fada. Uma princesa fada de verdade? Com asas e varinha e tudo mais? Sim. E esse é Ben. Ele é um duende. Oi, Holly. Oi, Ben. Eu lhe escrevi uma carta. Obrigada. É tão pequena. O sinal está péssimo. Duende ancião sábio. Baba Plum, por acaso você não sabe que horas são? Eu não liguei para saber as horas. Estamos numa casa grande e fecharam a janela. Preciso de duendes para nos resgatar. Entendo. De quantos duendes precisa? Todos eles. Nós entramos pela janela, mas agora está fechada. Pronto, está aberta. Obrigado, Lucy. Foi um prazer conhecê-la, Lucy. Mas nós não devíamos acordá-la. Tá tudo bem. Vou fingir que estou dormindo. Tchau, tchau. Vejo que acordaram a menina. Foi sem querer, babá. Tudo bem. Elas sempre acordam. Duendes ao resgate! E cadê a janela que precisa ser aberta? Acabou de entrar por ela. Mas esta janela já está aberta. Sim, conseguimos abrir. Não precisamos mais de vocês. Desculpe. Desculpe? Você acabou de tirar da cama todos os duendes do nosso reino. Psh. Pode fazer silêncio? Claro que posso. Duendes são ótimos em fazer silêncio. E somos duendes! É por isso que duendes não são fadas do dente. Vocês são muito barulhentos. Está tudo bem, Lucy? Ouvimos barulho. Tudo bem. Ela está dormindo. Podem sair agora. Ufa! Tchau, Lucy! Até a próxima! Tchau, Ben e Holly! Podem nos dar uma carona? Estou muito cansada para voar. Subam a bordo! Foi divertido!
Quando seu dente cai, quem você chama? A fada do dente! A aventura de hoje começa no Lago dos Sapos. Oi, sirinos! Na aula de ciências de hoje, vamos estudar o lago. Algumas criaturas vivem na terra, como os duendes. Algumas criaturas vivem na água, como os peixes. Outras ainda vivem na água e na terra, como... os sapos! Ótimo, Ben. Quem sabe dizer o que os sapos gostam de comer? Sorvete! Oh, não, princesa Holly. Será que alguém sabe? Eu sei. São moscas? Correto, Barnaby. Sapos comem moscas. Vocês gostariam de saber de onde vêm os sapos? Sim, sim! Muito bem. Aqui está. Os sapos botam vários ovos pequeninos. Eles não se parecem com sapos. Temos que esperar alguns dias para ver. Bem, agora quem vai tomar conta dos nossos ovinhos? Eu vou! Mesmo, princesa Holly? Sim, por favor. Pois muito bem. Eu vou ajudá-la a levá-los para sua casa no pequeno castelo. Oba! Babaplum! Babaplum! Olá, princesa Holly. Como foi a aula hoje? Foi demais! Nós aprendemos tudo sobre ovos de sapos. E eu tenho o dever de casa pra fazer. Isso é muito bom. Olá, Babaplum. Onde quer que põe os ovos de sapo? Minha nossa! Ovos de sapo? Você sempre disse que eu devia aprender mais sobre a natureza, Babá. Sim. Mas eu não esperava que fosse na minha cozinha. Foi super legal hoje, mamãe. Aprendemos tudo sobre sapos. E eu tenho o dever de casa pra fazer. Muito bem, querida. Boa noite. Boa noite, mamãe. Amanheceu! Bom dia, ovinhos! Oh, de onde saíram esses peixinhos? Não são peixes, Holly. São girinos. Olá, girinos! O que são girinos, babá? São sapos bebês. Eles saíram dos ovinhos. Puxa! Sou bastante entendida sobre sapos. Amanhã eles terão mudado de novo. Oh! Eles começaram como ovos de sapos e depois ganharam rabinhos de peixe. E agora se chamam girinos. Você está sabendo bastante sobre sapos. A babá está me ensinando tudo sobre eles. Gosta de sapos, papai? É claro. Desde que fiquem no lago e não importunem ninguém. Eles são meio pegajosos e nojentos. Papai! Boa noite, Holly. Amanheceu! Bom dia, girinos! Os girinos ganharam pernas! Puxa, isso é muito legal! Sim, Holly, mas será mais legal ainda mais tarde. Uau! Mamãe, quero lhe mostrar uma coisa. O que é, Holly? Venha ver! Não estou mais vendo os meus girinos. Que girinos? Eles devem estar invisíveis. Babá, fez algum feitiço neles? Não, Holly. Então, onde eles estão? Oh, céus, eu acho que o rei os achou. De onde veio isso? Querido, mas que escândalo, por causa de um bichinho. Meus girinos! Seus girinos se transformaram em sapos, princesa Holly. Girinos?
Sapos! Mas o que está acontecendo? Papai, eu falei que eu tinha dever de casa. Venham, sapinhos, por aqui. Este é o meu quarto. E esses são os meus brinquedos. Rabbit, rap, rap, rap. Vamos brincar de esconde-esconde. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Lá vou eu, prontos ou não? Achei vocês. Vamos brincar de outra coisa. Pula, pula, pula. Hora de dormir, princesa Holly. Babá, diga oi para os meus amigos. Fofinho, Fofuxo, Tufo e Ben. Olá. Boa noite, sapinhos. Bom dia, Ben. Você vai sair para brincar, Holly? Estou ocupada, Ben. Estou brincando com os meus sapos. Sapos? Esse aqui é muito bom em correr e pular. Eu o chamo de Ben. Ah, até mais tarde. Está bem. Tchau. Faça alguma coisa com esses sapos, por favor, babá. Eles parecem estar maiores. Como se para isso? Se forem menores, talvez façam mais silêncio. Comedores de moscas e aranhas, encolham para metade do tamanho. Eles estão menores, mas eu não sei como acabei multiplicando-os. Devo tentar o feitiço de novo? Talvez não. Sapinho, sapinho! Sapos vivem na água. Sim, papai. O papai disse que os sapos vivem na água. Então, vamos transformar o pátio num lago para sapos. Não vamos precisar desta porta. Tchauzinho, porta! Ótimo! Agora podemos encher o pátio de água. Água, água! Splish, splash, splash! Prontinho, sapinhos. Um lago pra vocês. O papai vai ficar agradecido. Que estranho. Pra onde foi a porta? Minha nossa! Não importa. Vou trazê-la de volta. Desculpe, sapinhos. Holly Thistle, você fez isso? Sim, papai. Você disse que os sapos precisavam de água, então eu criei um laguinho para eles. Já chega! Os sapos devem sair. Vão embora. Oh. Oi, Holly. Você está bem? Não. O papai disse que tenho que mandar os sapos de volta para o lago, mas eles não querem ir. O que precisamos é de um bom plano para transportá-los. E duendes são ótimos em criar planos. E eu sou um duende! Então, qual é o seu bom plano? Vamos brincar de sapo pula. Você pula por cima de mim e eu pulo por cima de você. Opa! Opa! E como é que isso vai ajudar? Opa! Opa! Olha, eles estão nos seguindo! Opa! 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 Chegamos ao lago! Perfeito, Bear. Ainda bem que eles não estão mais no castelo. Mas, papai, vou sentir falta deles. Não se preocupe, princesa Holly. Eles voltarão ao castelo um dia. Por quê?
Os sapos sempre voltam ao lugar onde nasceram para botar seus ovos. Oh. Opa, legal! A aventura de hoje começa no pequeno castelo. O grande jantar. Babaplã, sua torta com purê e batata frita está deliciosa. Qual é a sobremesa? Espero que não seja muito pesada. Pão de ló de melaço com cobertura de creme de ovos. Opa! Maravilha! A Babaplã é a melhor cozinheira do pequeno reino. Eu diria que a Babaplã é a melhor cozinheira do mundo todo. Obrigada, majestade. Alô? Alô? Rainha Marigold falando. Sou o rei e a Rainha Marigold. Oh, não. Eles são chatos demais e snobs. Estávamos fazendo uma ótima refeição de espinafre com espuma do mar. E daí pensamos como seria bom se vocês viessem jantar conosco amanhã. Eles estão nos convidando para jantar amanhã. Oh, não. Não se preocupe, eu resolvo isso. Lamento, não podemos ir jantar. Puxa vida, que pena. Eu sei que vocês raramente comem boa comida. O quê? Para o seu governo, nós temos a melhor cozinheira do mundo todo. A melhor cozinheira do mundo todo? Sim. Ah, pois então nós podemos ir jantar com vocês. Até amanhã. Até logo. Tenho uma boa notícia e uma má notícia. Qual é a boa notícia? Nós não iremos jantar com o rei e a rainha Marigold amanhã. Oba! E qual é a má notícia? Eles virão aqui. Oh, não! Mas o que é que nós vamos fazer? O rei e a rainha Marigold vão querer comer alguma coisa especial. Felizmente, nós temos a melhor cozinheira do mundo inteiro, a Babaplã. Obrigada, majestade. Que tal batata assada recheada com batatas fritas e purê e um ovo frito por cima? Não, Babaplã. Eles vão querer comer comida especial e moderna. Posso fazer mingau. Isso não é comida moderna. O que é comida moderna, mamãe? É comida muito delicada em pequenas porções, querida. Eu posso fazer pequenas porções. Muito bem, babá. Isso é pequeno. Claro que ficará maior quando a magia acabar. E quando é que a magia vai acabar, babá? É, acho que agora. Desculpe. Não se trata apenas do tamanho da comida, babá. A culinária moderna é chique. Sem problema. A babá tem até amanhã para inventar alguma coisa. Sim, majestade. Então, está resolvido. Babá, o que é que você vai fazer? Eu não sei. Bom dia, Holly. Você vem brincar aqui fora? Não, Ben. Eu preciso ajudar a babá a aprender a cozinhar. Mas a Babaplã cozinha muito bem. Ela é a melhor cozinheira do mundo, Ben. Mas ela não sabe fazer comida moderna. Por que ela precisa fazer comida moderna? É o que o rei e a rainha Marigold gostam e eles virão jantar aqui esta noite. O que a babá precisa é de um livro de receitas. Venha. Espere por mim. Aonde estamos indo? A grande biblioteca dos duendes. Uau! Com licença, duende ancião sábio. Mas isso é uma biblioteca. Desculpe. Precisamos de um livro de culinária moderna para a Babaplã. Mas a Babaplã é uma excelente cozinheira. Sim, ela é a melhor cozinheira do mundo todo. Mas ela não sabe fazer comida moderna. Vamos ver. O livro de tortas dos duendes, o mundo do macarrão e purê, a história completa dos sanduíches de ovos. Tem alguma coisa moderna? O que é exatamente culinária moderna, princesa Holly? É uma comida muito delicada e especial, duende ancião sábio, e não é mingau. Mas espere um pouco. Isso não parece ser um livro de duende. É, porque eu não sou.
Ah! Um livro mágico de fadas! O que é que isso faz na minha biblioteca de duende? Não tem palavras no livro. Sou um livro mágico de culinária. Onde estão todas as suas receitas? Oh, se me disser que querem comer, eu digo como é que se faz. Nós queremos fazer uma comida especial e moderna, por favor. Moderna como? Muito moderna. Com certeza. Vocês vão precisar dos seguintes ingredientes. Batata, cenoura, cebola, ervilhas e queijo. Isso não parece muito especial. É, eu estou pensando. Bora! Uma receita para uma refeição muito moderna. Viva! Viva! Isto é uma biblioteca. Pode me emprestar esse livro, Duende Ancião Sábio? Pode ficar com ele, Princesa Holly. Livros de fada não pertencem à biblioteca dos duendes. Obrigada. Olá, rei e rainha Marigold. É um grande prazer recebê-los. Olá, querida. É sempre um prazer visitar o seu pequeno reino. Espero que estejam com fome. A babá ficou na cozinha o dia inteiro. Não comemos nadinha, desde o café da manhã. Não queríamos estragar um jantar feito pela melhor cozinheira do mundo todo. Será que feijão cozido é moderno? Babá, temos um livro mágico de culinária. Olá, Babá Plan. Ah, você achou meu livro de culinária? Onde ele estava? Estava na biblioteca dos duendes. Mas o que estava fazendo lá? Eu estava ficando entediada. O livro sabe uma receita de comida moderna. Que bom! Quais são os ingredientes? Uma batata, uma cenoura, uma cebola, algumas ervilhas e queijo. Mas é o que eu normalmente faria. É, os ingredientes são simples, mas a forma de fazer não é. Agora ferva uma panela de água. Pique a batata, a cenoura, a cebola, as ervilhas e o queijo. E coloque-os na panela. Ferva por um minuto e depois recolha o vapor e sirva. Só isso? É um prato muito delicado. Foi muita gentileza nos receber em cima da hora. Não é problema algum. Estamos ansiosos para ver o que a melhor cozinheira do mundo fez para o jantar. Oh, desculpe, é a minha barriga e eu estou muito ansiosa por esta maravilhosa refeição. O jantar está servido. Bom apetite, majestades. Maravilha! Olha, mas que sabor delicioso! Muito sutil. Babá! Majestade? Como se chama isso? Nuvem de sopa de legumes. É só vapor. Ah, mas que prato sensível. Que maravilha. Mal posso esperar para provar. E ele vem com batatas? Não. Babá, estou com fome. Eu também. Sem problema. Essas sobras de batatas, cenouras, cebolas, ervilhas e queijo deram uma bela sopa. Ah, delícia. Esse vapor é delicioso, claro, mas terá alguma coisa para acompanhar? Isso, mesmo sendo muito saciável, eu poderia comer um pouquinho mais. Eu comeria muito, muito mais. Opa, mas que cheiro delicioso é esse? O cheiro está vindo da cozinha. Está uma delícia, Babá Plan. É a melhor! Podem me dizer o que é isso? É o jantar das crianças. O cheiro está muito bom. É só uma sopa que eu fiz com as sobras. Não é muito moderno. Vocês não vão gostar. Posso experimentar só um pouquinho? O sabor é tão saboroso. Eu posso provar também. E eu? E eu? Isso, muito saciável. Maravilha, babá. Eu tenho um pronunciamento a fazer. A Babá Plan é, de fato, a melhor cozinheira do mundo todo. Muito
Obrigada. Agora, o que vocês gostariam de sobremesa? Algo moderno ou o meu bolo de melaço? Bolo de melaço! A aventura de hoje começa no pequeno castelo. A aula de ciências. Vamos conferir se estão todas aqui. Holly, Violet, Rosie e Strawberry. Ótimo. Agora deem as mãos, porque não quero perder ninguém na floresta. Oh, Babá Plum! Temos que ter aula de ciências todo dia. É chato. É. A gente só fica aprendendo nomes de árvores. E de cogumelos. E de sapos. Ora, ora, meninas. Toda fada jovem precisa saber os nomes de árvores e cogumelos. E sapos? E sapos. Logo à frente, temos um belo exemplar de uma artemísia. Ben, Barnaby, Jake e Lizzie. Ótimo. Hoje vamos ter aula de ciências naturais. Sigam-me. Com licença, doente ancião sábio. Por que temos que ter aula de ciências naturais? Porque, Ben, é importante que todo jovem duende aprenda sobre a natureza. Ah. Quem sabe me dizer o que é isto? É algum tipo de planta? Um cardus crispus. É a resposta correta. Qual é o nome desta flor? Parece que encontramos com os duendes. Bom dia, Babá Plum. Bom dia, duende ancião sábio. Oi, Ben. Oi, Holly. Estamos tendo aula de ciências. Nós também. Vamos nos juntar. Não sei se é uma boa ideia. Exatamente. As aulas de ciências de fadas e duendes são muito, muito diferentes. Estamos aprendendo nomes de plantas e coisas. Nós também. Por favor, Babá Plum, podemos fazer uma turma grande. Por favor, senhor duende ancião sábio. Está bem. Acho que posso dar conta de mais algumas crianças. O quê? Duende ancião sábio, você não precisa ficar aqui. Mas... Pode vir buscar seus alunos quando a minha aula acabar. Certamente há um nome bonitinho de fada para essa planta. Porém, a minha turma identificou muito corretamente como um cardus crispus. Não é um agrião cabeludo? Interessante. Ou erva do brejo. Vocês dois sabem nomes engraçados de plantas. Então os dois deviam dar a aula. Com uma condição. Sem mágica. Eu estou dando aula de ciências hoje, não aula de mágica. Então, está decidido. Vamos lá! Oba! Olha! Uma bolota. Então, no que é que uma bolota se transforma? A resposta é num carvalho. Eu perguntei para as crianças. Eu sei, mas um carvalho não é a resposta correta. O que o duende ancião sábio está querendo dizer é que esta pequena bolota vai se transformar num enorme carvalho. Puxa! Legal! Podemos ir crescer agora? Vai levar anos e anos para ela virar uma árvore. Mas podemos dar uma ajudinha mágica. Babá Plum, nós combinamos sem mágica. Mas olhe as carinhas tristes das crianças. Elas adorariam ver uma bolota virar uma árvore. Não. Por favor, Babá Plum, faça a bolota virar uma árvore. Por favor, Babá Plum. Eu adoraria. Só depende do duende ancião sábio. Então está bem. Vou fazer um pequeno feitiço. Para trás, crianças! Apenas uma pequena árvore, por favor. Tá. Raios e trovões, vento apareça! Pequena bolota, cresça!
Nossa! Babá Plum, essa é a sua ideia de uma pequena árvore? Ah, está grande, não está? Mas posso diminuir facilmente. Não, não, está bem assim. Vamos continuar. A seguir, cogumelos. Que bom! Cogumelos! Quem sabe me dizer o que é isso? Um cogumelo venenoso! Ah, sim, correto. Olha, vocês nunca devem comer cogumelo venenoso. Isso deixaria vocês muito... O que o duende ancião sábio está tentando dizer é que vocês nunca devem comer cogumelo venenoso. Isso deixaria vocês muito doentes. De fato. Então, nunca mesmo comam cogumelo venenoso. Sim, duende ancião sábio! E imagino que o duende ancião sábio gostaria de sentar nele. O quê? Duendes adoram sentar em cogumelos venenosos. Senhorita, acho que perceberá que os gnomos é que sentam em cogumelos. Duendes, gnomos, tanto faz. Você jamais verá um duende sentado num cogumelo. Olá, pessoal! Olá, pai! Olá, senhor duende! Olá, Holly! Vejo que acharam meu local de leitura especial. Ah, ele fica bem iluminado a esta hora do dia. Sim. Aqui nós temos um cogumelo venenoso. Com um duende em cima. Sim, com um duende em cima. Ele parece muito feliz. Certo. Vamos continuar. Sim, temos tempo para a última coisa. Adeus, senhor duende! Adeus! O que vocês acham que é a última coisa? Aposto que são sapos. A babá sempre nos mostra sapos. É, vai ser sapo. Quem adivinha o que vamos ver agora? Ai, sapos! Isso! Vamos estudar sapos. Não tem nenhum sapo aqui. Nenhum sapo. Puxa, que frustrante. Podemos ir para casa agora? Isso não é problema. Vou transformar um de nós em sapo. Alguém se candidata, por favor? Vamos lá. Quem quer ser um sapo? Minha nossa, mas que bando de medrosos! Vou ter que fazer eu mesma. Zigue-zague, sapo, me transforma em sapo! Puxa! Um sapo comum. Vejam como ele é pegajoso. E como ele é fedido. Que fedorento! E que barulho engraçado ele faz. Bem, isto encerra a aula de ciências de hoje de forma muito satisfatória. Babá Plum, pode voltar ao normal agora. Eu acho que a Babá Plum não pode voltar ao normal de novo. Ela não consegue pegar a varinha. Ah, que pena. Bom, como dever de casa... Mas e a Babá Plum? Não podemos deixá-la como um sapo. Não podemos? Ah, suponho que não. Que fada quer transformá-la de volta? Eu! Pois bem, Holly, faça seu melhor. Não sei ao certo que feitiço usar. Aposto que a Babá Plum ia querer que você tentasse de qualquer forma. Certo, eu vou tentar esse. Abracadabra, de sapo pra fada. Ah, funcionou. Ah, obrigada, Holly. Ops, desculpe, Babá Plum. Você fez muito bem, Holly. Mas balançou sua varinha forte demais. Abracadabra, de sapo para fada. Viva! Viram, crianças? Basta controlar a varinha. Sim, Babá Plum! Fascinante, senhorita Plum. Mas se pudermos voltar à aula de ciências por um instante... É, crianças, o que o duende ancião sábio está querendo dizer é que... E isso encerra a aula de ciências naturais de hoje. De hoje. Essa foi a melhor aula de ciências até hoje. Obrigado, Strawberry. Foi super, hiper legal. Obrigada, Barnaby. Então, de agora em diante, a Babá Plum e o duende ancião sábio...
sempre nos darão aula de ciência juntos. Tudo bem. Oh, já que insistem... Opa! A aventura de hoje começa no pequeno castelo. O acampamento. Oi, Ben. Oi, Holly. Está pronta para o acampamento? Sim, por favor. Por que vão levar uma laranja? É para espantar os gnomos. Conhecem o ditado. Para um gnomo espantar, uma laranja deve levar. O que há de errado com os gnomos? Ah, não queira levar um gnomo num acampamento. Eles falam e falam e falam e falam. É? Gnomos são iguais aos duendes. Mas claro que não. Os gnomos são criaturas chatas e rabugentas que falam e falam e falam e falam. Puxa vida, olha a sua hora. Já devíamos ter saído. Tchau, mamãe e papai. Tchau, Babaplan. Tchau, filha. Divirtam-se. Cuidado com os gnomos. Não se preocupe. Temos nossa laranja. Eis a programação. 1. Montar acampamento. 2. Pendurar as roupas. 3. Fazer uma fogueira. 4. Pai, hoje é feriado. Relaxe, senhor duende. Farei o possível, senhora duende. Chegamos. Super legal! Vai ter dança também? Podemos cantar canções? Não haverá dança nem cantoria, apenas acampamento. Eis a barraca. Posso armar a barraca com mágica, senhor duende? Holly, eu prefiro que você não faça nenhuma mágica. Lembre-se, é um acampamento de duende. Os duendes fazem acampamentos há centenas de anos. Sabemos armar barracas de olhos fechados. Puxa! Uma barraca de duende. Viva! Lindo! Agora parece um feriado. Sim. E significa que há trabalho de feriado para ser feito. Trabalho de feriado? Próximo da lista, pendurar as roupas. Mas acabamos de chegar. Por que é que você precisa pendurar as roupas? Um acampamento não é um lugar confiável em questão de limpeza. Eu vou cortar a laranja. Senhora duende, por que a laranja espanta os gnomos? É o cheiro. Os gnomos odeiam o cheiro de laranja. Oh. Pronto, agora estamos seguros. Próximo da lista, catar gravetos para a fogueira. Tem alguns gravetos aqui. Aqui tem mais. Certo, já chega de gravetos. Oi, gente. Um gnomo? Posso me juntar a vocês? Bom... Obrigado. Vou ficar só por uma semana ou duas. Não. Mas trouxemos a laranja. É, e eu não teria achado vocês se não fosse o cheiro dessa laranja. Mas gnomos odeiam laranja. Geralmente sim, mas eu faço uma dieta balanceada. Se eu comer 10 tortas e 20 pudins de leite, eu preciso balancear tudo isso comendo uma fruta. Vamos fazer a fogueira. Como se faz uma fogueira, senhor duende? Esfregue 2 gravetos bem rápido, desse jeito. Ai. Você tem que esfregar os gravetos um pouco mais rápido. Vocês gostariam de ouvir alguma coisa interessante que eu sei sobre gravetos? Gravetos crescem em árvores. Não é interessante? Estou bem aquecida agora. Isso é porque o fogo é quente. Estou com fome. Eu também. Que surpresa. Eu quase não comi nada hoje. Só comi 10 tortas, uma tigela cheia de batata frita, 30 bolos de maçã... Puxa, é muita coisa. Um pão de ló, uma centena de salsichas e aquela laranja. Achei que tinha dito que estava de dieta. Estou. Tem certas coisas que eu não como. Eu não como pedra, madeira e aparelhos de televisão. Mas ninguém come essas coisas. O quê? Estão de dieta também? Eu não sabia que isso estava na moda. Valeu jantar, senhora duende. Torta de cebola e queijo. Muitíssimo obrigado.
Está gostoso. Sim, né? Está crocante. Muito bom. O que é isso? É uma coruja. Ela tem olhos muito grandes. Vocês, por acaso, gostariam que eu contasse um fato incrível sobre as corujas? Vou aceitar isso como um sim. A coruja é, na verdade, um pássaro. Ela tem olhos grandes, que é para ver as coisas. 6 horas, hora de dormir. Oh. Vou apagar a fogueira. Não pode deixar acesa para a coruja ficar aquecida? É perigoso deixar uma fogueira acesa, Princesa Holly. É verdade. Não vá deitar se a fogueira acesa está. E não vá deitar se uma cenoura na cabeça está. Mas que bobo. Ben, Holly, entrem na barraca e vão dormir. Senhor Gnomo, o senhor tem que ir pra casa. Mas a gente tá se divertindo. Acampamento de duendes não é uma diversão. A hora de dormir é às 6 horas, não no meio da noite. Eu conheço uma música sobre o meio da noite. Vocês querem que eu cante? Não! Vou aceitar isso como um sim. No meio da noite as estrelas vão brilhar. Rick-dick-di, rick-dick-di-bli. Dubi-dubi-du, dibli-dibli-di. Todo mundo agora. Rick-dick-di-du. Foi um prazer conhecê-lo, Sr. Gnomo. Mas agora precisamos dormir um pouco. Ah, é. Uma boa noite de sono é muito importante. Rick-dick-diu, rick-dick-dilic, dubi-dubi-du, dibli-dibli-di. Rick-dick-diu. Pare! Pare! Você quer que eu pare? Sim! E, por favor, vai! Você quer que eu vá? Sim! Adeus! Durmam bem. Nos vemos pela manhã. O senhor Gnomo é divertido. Ele é bobo. Sim, muito bobo. Boa noite, pessoal. Boa noite. Oh, é o Gnomo! Ele voltou para comer nosso café da manhã! Oh, uma topeira! Não! Ele está comendo nossas roupas! Show! Show! Saia daqui, topeira! Princesa Holly, conhece o feitiço mágico para espantar topeiras? Lamento, senhor duende. Não conheço. Puxa vida! Pense, senhor duende, o que espanta topeiras? Olá! É, topeiras não gostam de gnomos. Eu não sei por quê. Obrigado, senhor Gnomo, por salvar o nosso acampamento da topeira. Não há de quê. O que temos para o café? A topeira comeu toda a comida. Puxa vida! Bom dia, Babaplan! Como foi a noite? Foi muito estranha. O senhor Gnomo apareceu e ele adora laranja. E o senhor Gnomo cantou uma canção engraçada chamada Rink Dink Doo. E depois veio uma topeira e comeu nosso varal e toda a nossa comida. E agora não temos o que comer no café. É, achei que pudesse acontecer. É por isso que eu trouxe a cesta mágica de piquenique. Café da manhã para todos! Olá! É, eu estou realmente faminto. Você ainda não comeu? Hoje não. Puxa vida, está vazia. Ela não está vazia. Na verdade, ela é uma cesta mágica de piquenique. Cesta mágica, por favor. Café da manhã para todos. Oba! Eu tive uma ideia. Cesta mágica, por favor. 20 ovos fritos, muitas torradas... 9 potes de geleia, 40 salsichas e 90 panquecas. Viva! Viva!
Que café da manhã maravilhoso! Obrigada, senhor gnomo. Café da manhã é uma das coisas que os gnomos entendem bem. Que delícia! Quase me esqueci de minha dieta balanceada. Eu não posso comer tudo isso sem também comer uma laranja. A aventura de hoje começa na cantina. A lagarta Betty. Pega, Gaston! Pega, Ben! Pega, Holly! Pega, Zangão Bob! Quem é você? É uma lagarta! Olá! Ben, você sabe falar a língua das lagartas? Não sei, não. Parece que ela está dizendo, Betty! Oi, tudo bem, Betty? Estamos jogando com nossos amigos. Gaston, a Joaninha e o Zangão Bob. Você gostaria de brincar também? Isso deve ser um sim. Vamos brincar de corrida. Quem cruzar a campina primeiro é o vencedor. Vale voar? Não vale voar e não vale fazer mágica também. Está bom. Preparar, apontar, já! Puxa, olha só a Betty! Puxa! Muito bem, Betty! Que tal Gaston nos mostrar alguns truques? Boa ideia, Ben! Podemos sentar aqui e ficar olhando. Olha! A lagarta Betty está triste. Acho que está se sentindo abandonada. Eu sei como animá-la. Ah, que bom! Então é com você, Ben. Não fique triste, Betty. Voar não é tudo na vida. Duendes não sabem voar. Eu sou um duende. Isso não conseguiu animá-la muito. Eu posso fazê-la voar por mágica. Você pode fazer isso? Acho que sim. Abracadabra, voe, Betty, voe! Puxa, deu certo! Oh, eu não esperava que isso acontecesse. Nós precisamos resgatá-la. Eu posso fazer outro feitiço. Não, Holly. Eu tenho uma ideia melhor. Yahoo! Fica quietinha, Betty. Uou! Assim está melhor. Brilhante! Olá, Holly. Oh, olá, papai. Mas o que está acontecendo? O Ben está resolvendo um problema. Socorro! Entendi. Socorro! Flippity-flop! Para! O que estão fazendo com essa pobre criatura? Nós só estávamos tentando ajudá-la. A Betty está triste porque não pode voar. Entendo. Mas não precisavam se preocupar. Daqui a pouco ela estará voando muito. Como? Ora, porque ela é um desses... insetinhos. Uma lagarta? Sim, obrigado, Ben. Isso, uma lagarta. E elas mudam, não mudam? Mudam. Claro que sim.
Então não precisam se preocupar. Tá bom. Se vocês quiserem ajudar, podem trazer algumas folhas para ela comer. Então, se quisermos ajudá-la a voar, temos que achar mais folhas. Exatamente. Ela precisa comer muitas e muitas folhas. Por quê? Você vai ver. Primeiro, juntem as folhas. Tá bom, vamos ver quem consegue trazer mais folhas. Tá legal, vamos lá. Você acha que demos folhas demais para Betty comer? Sim. Acho que ela está um pouquinho... gorda. Desse jeito aí, ela nunca vai voar. Bem melhor. Ela está com um bom peso agora. Ah, papai, como isso pode ajudar a Betty a voar? Você vai ver. Para casa! Chamando pra casa. Ben, para casa! Meu pai tá me chamando. Até amanhã. Até amanhã, Ben. Boa noite, Betty. Alimentarmos a Betty, mas agora ela está tão gorda que nunca irá voar. O papai deve ter se enganado. Mas, Holly, o papai nunca se engana. Ele é o rei e também é muito, muito sábio. Mas como a Betty vai voar? Espere e verá. Boa noite, querida. Boa noite, mamãe. Mas como a lagarta Betty vai voar? Bom, ela não será exatamente uma lagarta depois. Ah, eu não entendi. Entenderá amanhã. Boa noite, Ben. Boa noite, papai. Já é de manhã! Oi, Ben. Oi, Holly. Cadê a Betty? Eu não sei, mas olha aquilo. O que é isso? Sei lá, mas não estava aqui ontem. Olá. Oi, Violet. Oi, Strawberry. Oi, o que é isso? Nós não sabemos. É um casulo. As lagartas fazem isso. Então, a lagarta Betty está dentro dele? Está sim, mas quando ela sair, ela já não vai ser mais uma lagarta. O que ela vai ser? Talvez um sapo. Um sapo? Ou talvez um pássaro? Já sei! A lagarta Betty vai se transformar em um pássaro. E aí ela vai voar. Ah, um casulo! Sim, papai. A lagarta Betty está dentro dele. E quando ela sair, ela vai conseguir voar. Porque ela vai ser um pássaro. Na verdade, as lagartas não costumam se transformar em pássaros. Elas não se transformam em sapos? Em sapos também não. Mas ela vai se transformar em... Oh! Olá, Betty. Ela parece igual. Ela criou asas. Puxa, agora ela é uma borboleta. Borboleta Betty! Olha ali, estão voando juntinhos. Ela parece muito feliz. Vamos voar também. Agora todos podem voar. Eu não posso voar.
Ben, eu soube que os duendes são especialistas em usar joaninhas para voar. Isso mesmo! Duendes podem voar em joaninhas! E eu sou um duende! Gaston! Muito obrigado, Gaston! Vamos lá, vamos lá! Borboleta Betty! A aventura de hoje começa no pequeno castelo. A rainha Holly. Crianças, a mamãe e eu vamos passar o dia fora em compromissos reais. O que significa que ficarão em casa sozinhas com a babá Plum. Vai ficar tudo bem, majestade. Então, nada de gracinhas. Eu não quero voltar para casa e encontrar o reino coberto de sapos, gelatina ou coisa assim. Sim, papai! Porque, enquanto estamos fora, vocês representam o rei e a rainha Thistle. Então quer dizer que eu posso ser a rainha? Bem, eu suponho que sim. Só por hoje. Que legal! Carro mágico, transportar! Tchau! Obedeçam! Tchau! Rainha Holly. Gostei de ouvir isso. Oi, olá, eu sou a rainha Holly. Oh, olá, Ben. Olá, Babá Plum. A Holly pode sair para brincar? Infelizmente, a Holly está muito ocupada para brincar hoje. Ela tem um reino para governar. Ben, suba aqui. Rápido. Está bem. Olá, Holly. Rainha Holly, pra você. O quê? A mamãe e o papai fizeram uma viagem hoje e me deixaram no comando de todo o reino. Puxa! Então eu sou a Rainha Holly. Olá. Olá, Babá Plum. Eu vim aqui para buscar o Duende Ben. Está na hora de ir à escola. Tá certo. Eu vou... Babá! Mande o duende ancião subir. Eu resolvo isso. Como queira, Vossa Majestade. Entre! Olá, Princesa Holly. Eu não sou Princesa Holly. Eu sou a Rainha Holly hoje. Eu não tenho tempo para essas brincadeiras. Vim buscar o duende Ben para ir à escola. Espere, Ben. A mamãe e o papai estão fora hoje, então eu estou no comando de todo o reino. Isto é verdade, Babá Plum? Infelizmente, é sim. E eu acabei de decidir que o Ben não precisará ir à escola hoje. Esta é a lei. Bom, isso é um tanto ou quanto incomum. Na verdade, não haverá aula para ninguém no reino hoje. Não haverá aula para todo mundo? Sim! Essa é a lei, porque eu sou a Rainha Holly. Como desejar, Rainha Holly, sua permissão. Oh, céus! As crianças ficarão muito chateadas quando souberem da notícia. Crianças, infelizmente, a Rainha Holly acabou de me informar que não haverá aula hoje. Que barulho é esse? Obrigado! Oh, minha sábia Rainha Holly! Viva! Espera! Hoje será um feriado! E para todo mundo! Até para os adultos! Até pro duende ancião sábio. E a babá Plum. Oh. Ninguém tem permissão para trabalhar. Essa é a lei. Mas o que nós faremos o dia inteiro? Brincadeiras. Isso. Vocês terão que brincar e se divertir muito. Porque eu sou a Rainha Holly. Obrigada, Rainha Holly. Muito bem, senhor duende. O próximo...
próximo da lista, uma entrega de comida para o pequeno castelo. É pra já, senhora duende. Puxa, que dia agitado. É, mas duendes gostam de agitação. E nós somos duendes. Dá licença, duende trabalhando. Não podem trabalhar hoje, senhor duende. Esse brinquedo é muito feriado. É verdade, duende ancião sábio? Eu receio que sim. Mas eu tenho uma entrega urgente de comida para o pequeno reino. Eu sugiro que você volte amanhã. Entendido. Tchau. Tchau. Por falar em comida, estou começando a ficar com fome. Eu também. Eu também. Ai, Holly. Estamos com fome. Muito bem. Eu ordeno a todos vocês que comam algo. Ser rainha é mamão com açúcar. Mas ninguém fez comida hoje. É feriado pra todo mundo. Oh. Rainha Holly, se permitir que os duendes voltem ao trabalho, poderemos fazer almoço para todos. Não, não. Todo mundo tem que ter um ótimo dia de feriado. Essa é a lei. Mas estamos com fome. Queremos comida. Eu farei comida. Viva! Então, o que as pessoas comem no feriado? Sorvete! Isso! É isso! Vocês todos vão tomar sorvete! Obrigada! Aonde estamos indo? Pra cozinha! Podemos usar o caldeirão da Babaplan pra fazer o sorvete! Você vai fazer o sorvete com mágica, Holly? Mas é claro que eu vou! Mas, Holly, seus feitiços nem sempre funcionam como deveriam. Fazer sorvete é mamão com açúcar. Olha só. Abracadeiro. Apareça sorvete para todos o dia inteiro. Viu? Funcionou. Que legal! Sorvete pra todo mundo! Ah, obrigada! Eu já volto com mais. Tem muito sorvete. Isso vai parar logo, Holly? Acho que no feitiço eu mandei fazer sorvete o dia inteiro. Não! Ai, falta pouco. É... E é bom ver que o reino não está repleto de sapos, gelatina ou sei lá o quê. Sim. A Holly deve estar se comportando bem. Puxa vida, tem muito sorvete aqui! Faça isso parar, Holly! Faça isso parar! Parar! Que ótimo! Assim melhorou! Espera aí, cadê nosso sorvete? Eu tentei fazer parar, babá, mas ficou pior. Ainda bem que o rei e a rainha não estão aqui para ver toda essa bagunça. É muito bonito da parte de vocês nos receberem desta maneira. Permita-me ser o primeiro a dizer o quanto nos alegra vê-los aqui de volta, Sua Majestade. Enquanto estiveram fora... Sim, sim. Estou um pouco cansado. Então, se me dá licença... Parado! Por que não dá uma caminhada por aí, Majestade? Eu tenho umas arrumações para fazer aqui dentro. Obrigado, Babaplan, mas tudo o que eu quero agora é tomar um bom banho. Sorvete! Sinto muito, papai. Foi tudo culpa minha. Eu tentei ser uma boa rainha e deixar todos felizes, mas é muito mais difícil do que eu pensava. Sim, Holly. Eu sei que é. Principalmente com duendes. Duendes nunca ficam felizes.
Nós somos felizes quando estamos trabalhando. Duendes gostam de trabalhar. Nós somos duendes! Nesse caso, eu ordeno que voltem ao trabalho imediatamente. Viva! E a primeira tarefa de vocês será limpar todo esse sorvete. Muito obrigado, majestade. Três vivas para o rei Thistol. E para a rainha Holly. A aventura de hoje começa no pequeno castelo. A folga da rainha Thistol. Eu vou visitar a minha irmã hoje. Vocês ficarão bem sozinhos? Sim, mamãe. Vou ficar bem. Não se preocupe, rainha Thistol. Vamos ficar bem. Sim, querida. Vamos todos ficar bem. Vocês ficarão. Mas e a Daisy e a Pop? Elas precisam de cuidados. Ah, Daisy e Pop. Mas, mamãe, quando você não está aqui, as gêmeas sempre ficam muito arteiras. Mágica, mágica! Ah, sim. Elas podem ficar impossíveis. Mas que exagero, por causa de duas menininhas. É só deixá-las brincar, mas não deixe que façam mágica. Certo. Sim, rainha Thistol. E leiam uma história antes delas dormirem. Sim. Muito bem. Até logo, pessoal. Divirtam-se. Tchau. Tchau. Então, o que nós vamos fazer? A mamãe é a única que consegue dar conta das gêmeas. Não se preocupe. A babá saberá o que fazer. Acho que tenho coisas importantes para fazer na cozinha. Mas, babá, você não vai nos ajudar a cuidar das gêmeas? Estou certa de que você, o Ben e o rei vão conseguir. Certo. Só precisamos manter as gêmeas ocupadas. Já sei! Vamos fazer uma brincadeira com elas. Tem que ser uma brincadeira segura. Que tal blocos de montar? Isso não pode dar errado. Está bem, papai. O papai vai montar uma torre bem grande. Crie uma torre mágica e que seja grande. Disse para não deixar elas fazerem mágica. Oh, não se preocupe, Holly. É fácil deixar os blocos pequenos de novo. Pequenos, pequenos. Pronto, viu só, Holly? Pequenos, pequenos. Ah, Daisy, Pop, tem as varinhas para o papai. Pequeno, pequeno. Socorro! Nossa, elas deixaram o rei Thistol pequenininho. Daisy, Pop, isso não foi bonito nem engraçado. Pequeno, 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 pequeno! Elas encolheram a gente! Não se preocupem, vou fazer com que voltemos ao tamanho normal. Só preciso da minha varinha. A minha varinha está muito pesada. Não consigo erguê-la. Acho melhor a gente chamar a Babaplan. Boa ideia, Ben. Eu vou tocar o sino. Precisamos puxar mais forte! O que querem agora? Como sempre, eles me chamam e depois desaparecem do lugar. Babaplan! Hã? Estamos aqui! Ah, por que estão tão pequenos? Ah, a Daisy e a Pop fizeram um feitiço em nós. Francamente, não é difícil cuidar da Daisy e da Pop. É só brincar com elas duas. Tentamos isso, Babaplan, mas não deu muito certo. O que a Daisy e a Pop mais gostam é da boneca delas. Mas onde ela está? Ah! Daisy, Pop, onde vocês colocaram a boneca? Bebê Plum, Bebê Plum, muita diversão. Troque minha fralda, por favor. Essa não. Elas transformaram a babá numa boneca. Bebê Plum, muita diversão. Comida, por favor.
O que é que nós vamos fazer? Precisamos de ajuda. Vamos ligar para minha mãe. Ela vai saber o que fazer. Bem pensado, Ben. Isso é pesado. Todos juntos, empurrem. Alô, senhora Duende falando. Mãe, sou eu, o Ben. Oi, Ben. Que voz diferente. Sim, precisamos de ajuda aqui. Por favor, venha rápido. Eu já vou. Ela está vindo. Graças a Deus. Mas o que será que aconteceu? Bebê Plum, muita diversão. Me abrace, por favor. Olá, Daisy. Olá, Pop. Podem me dizer onde as crianças maiores estão? Estamos aqui embaixo. Daisy e Pop fizeram um feitiço em nós. Precisamos de uma ajudinha. Majestade, parece que vocês estão numa pequena encrenca. Ah, sim, as gêmeas estão um pouco empolgadas hoje. Será que poderia acalmá-las, por favor? É claro. Ora, ora, Daisy e Pop, aposto que não queriam ir tão longe. Ir tão longe, ir tão longe. Vamos, meninas. Me ponham no chão agora mesmo. Pobre senhora duende. Duendes não gostam de voar. Acho que precisamos de mais ajuda ainda. Eu vou chamar mais duendes. Alô? Senhor duende falando? Senhor duende, temos uma emergência no pequeno castelo. Traga os duendes. Traga todos os duendes. Certo! Chamando todos os duendes! Emergência no pequeno castelo! Se há um problema, o que fazer? Chame o duende pra resolver! E o que somos? Somos duendes! Bebê Plum, muita diversão! Os duendes chegaram. Qual é a emergência? São as gêmeas! É você, senhora duende? Cadê você? Ah, aqui em cima, senhor duende! Puxa vida, senhora duende! Achei que estivesse invisível! Invisível! Essa não! As gêmeas deixaram todos os duendes invisíveis! Oh, quem vai nos ajudar agora? Está muito quieto no castelo. Espero que esteja tudo bem. Oh. Olá, pequeninas. Mamãe! Mamãe! Vocês parecem cansadas. Ficaram brincando com a Holly, o Ben e o papai o dia todo? Sim, mamãe. Mas onde está o papai? Que bom que voltou, querida. Oh. Você teve um bom dia. Por que está tão pequeno? A Daisy e a Pop andaram aprontando. Elas encolheram a gente. Estou vendo. E cadê a Babá Plum? Ela foi transformada naquela boneca. Aperte a barriga. Bebê Plum, muita diversão. Troque minha fralda, por favor. Entendi. Minha mãe tentou ajudar, mas acabou não dando muito certo também. E cadê a sua mãe? Aqui em cima, majestade. Ah. Lamento dizer que as gêmeas fizeram feitiços com os outros duendes também. Que outros duendes? Onde eles estão? Estamos aqui, majestade. Estamos invisíveis. Puxa, e tudo isso é obra da Daisy e da Pop? Sim. Sim. Muito bem. Vamos fazer tudo voltar ao normal. Que toda a magia seja desfeita. Muito boa noite, majestade. Então, vai me dizer que fiquei fora apenas por um dia. E o reino inteiro.
Não conseguiu dar conta de duas criancinhas? Sim. Tentamos de tudo, mamãe. Mas essas gêmeas são realmente impossíveis. Pensando bem, não foi tão ruim assim. Foi até divertido, na verdade. Sim, tenho certeza que se sair novamente, Rainha Thistle, nós conseguiremos dar conta. Que bom! Porque eu vou visitar a minha irmã de novo semana que vem. Não! A aventura de hoje começa na grande árvore dos duendes. O piquenique da Lucy. Bem, crianças, estão todos prontos para o passeio na fábrica dos duendes? Sim! Por aqui, por favor. Todos a bordo. Próxima parada, andar 99. Segure firme. Já chegamos. A fábrica dos duendes. Minha nossa! Olhem só quanto lixo! Vocês não limpam isso aqui? Isso não é lixo, Babá Plum. Essas são as matérias-primas que usamos para fazer os brinquedos. As garrafas plásticas são transformadas em massa. As latas de metal velhas são transformadas em engrenagens de mecanismos. E os papéis e cartões usados vão para essa máquina de polpa. E são amassados e viram folhas lisas, que são dobradas para formar caixas para nossos brinquedos. Puxa, é muito inteligente. Duendes são inteligentes. E somos duendes! Por aqui. A fábrica dos duendes produz um novo brinquedo a cada segundo. O que acontece quando vocês vão dormir? A fábrica dos duendes para? Certamente que não. Trabalhamos dia e noite para garantir que as crianças do mundo recebam brinquedos. A fábrica dos duendes nunca para. Oh, a fábrica dos duendes parou. O quê? Pequeno problema, eu receio, duende ancião sábio. Acabaram nossos plásticos, metais e papéis velhos. Vamos criar por mágica, então. Não, não, mágica não. Somos duendes e nós... Não fazemos mágica. Então, o que vamos fazer agora? Simplesmente iremos à grande torre dos duendes. Para a Grande Torre dos Duendes. O que é a Grande Torre dos Duendes? Ah, é um lugar incrível. Eu nunca ouvi falar. A Grande Torre dos Duendes fornece todas as coisas de que precisamos para fazer brinquedos. Como isso acontece? Quando as pessoas grandes fazem piqueniques no pequeno reino, elas colocam as garrafas plásticas, latas de metal e papéis usados dentro da Grande Torre dos Duendes. Chegamos! Aí está, a Grande Torre dos Duendes. Onde? Só vejo uma lata de lixo. Quê? Pessoas grandes e fadas podem chamar isso de lata de lixo, mas para nós é a Grande Torre dos Duendes. Por que está usando essa roupa engraçada? Não é uma roupa engraçada. São roupas de segurança. A Grande Torre dos Duendes pode ser muito perigosa. E muito fedida. Lá vai! Continue! Está quase lá! Achou muitas coisas aí para fazer brinquedos? Ainda não. Está meio escuro. Eu vou descer e olhar mais de perto. Puxa vida,
Acho que a grande torre dos duendes está vazia. Mamãe, papai, eu posso... Pai, estou ouvindo pessoas grandes. Temos que sair do caminho delas. Pessoas grandes têm pés muito grandes. Venha, Rex. Foi um piquenique adorável. Vamos arrumar. Tá, papai. Eu levo o lixo para a lata. Obrigada, Lucy. Venha, Rex. É o som de pessoas grandes. Rápido, saia logo da lata. O quê? Como é que é? Eu falei saia de dentro da lata. Não é uma lata. Essa é a grande torre dos duendes. Saia logo daí, seu duende bobão velho. O que foi que você disse? Ah! Uma fadinha. Oi? E outra fadinha bem fedida. Eu não sou uma fadinha fedida. Eu sou um duende fedido. É aquela garota que conhecemos na fazenda. É a Lucy. Olá, Ben. Olá, Holly. Estamos fazendo um piquenique. Olha, Gaston, é o Rex. Ele gostou de você porque você é fedido. Encantado, com certeza. Trouxeram todos os seus amigos da Fadalândia. Isso não é a Fadalândia, é o pequeno reino. Encham os caminhões. Certo. Levantar, levantar, leva, levantar. Agarrar, agarrar, agarrar. Mas por que querem todas essas coisas? Nós usamos para fazer brinquedos. Puxa, eu amo brinquedos. Mas o que vocês fazem com todas as comidas fedidas? Elas viram ótimos adubos para a nossa fazenda. Voltar para a árvore dos duendes. Vamos levar isso para a fábrica dos duendes sem demora. Puxa, olha só essa árvore. Tem várias janelinhas nela. Será que tem alguma fada aí dentro? Ah! Tudo bem, mãe. Essa é só a nossa amiga Lucy. Ah, tá. Prazer em conhecê-la, Lucy. Olá. Tome um pequeno presente para lembrar de nossa visita. É nosso novo brinquedo, direto da fábrica. Puxa, obrigada. Ele foi feito com meu lixo? Foi. Por isso somos muito gratos a você por colocar lixo na Grande Torre dos Duendes. O que é a Grande Torre dos Duendes? Ele quis dizer a lata de lixo. De nada. Obrigada por me mostrar a sua árvore. Eu sempre achei que as fadas vivessem em castelos. Pela última vez, nós não somos fadas. Somos duendes. Eu moro num castelo, Lucy. Venha ver. Puxa, um castelo de fadas de verdade. Tudo bem, papai. Essa é a Lucy, a garotinha. Olá, Lucy. Como vai? Outro pequeno duende. Eu não sou um duende. Eu sou o rei das fadas. Prazer em conhecer, Vossa Majestade. Lucy, vamos embora. Tenho que ir agora. Obrigado por deixar todas as coisas na lata. Não quer dizer na Grande Torre dos Duendes? Ele gostou mesmo de você. Tchau, Lucy. Volte sempre. Puxa vida, o carro não quer pegar. Olha só, aqui diz que não tem gasolina no tanque. Sem gasolina, isso não é bom. Eu queria poder ajudá-los. Babá Plum, talvez possa resolver isso com um pouco de... coisas de fada. Coisas de fada? O que é isso? Você sabe, a coisa que vocês fazem com a varinha. Quer dizer mágica, doente ancião sábio? É. Mágica. Muito bem, façamos mágica. Trovão e relâmpago, vento a soprar. Vá, carro, vá, vá, vá!
Pronto. Pó de fada suficiente para chegar em casa. Oh, não temos mais gasolina. Mas ainda assim o carro está andando. Talvez este carro seja tão moderno que não precise de gasolina. Vamos perguntar na loja. Tchau, Lucy. Volte sempre. Obrigada por consertarem o carro. Lucy, com quem você está falando? Conheci alguns duendes e fadinhas. Ah, sei. O carro está brilhando hoje. Eu nunca o vi tão reluzente. É pó de fada. Que imaginação fértil. A aventura de hoje começa no pequeno castelo. O Pica-Pau. Você precisa tricotar. Eu gosto de tricotar. É o meu hobby. Por que ele tem que ser tão barulhento? Alguém está mal-humorado. Não é mau humor, é tédio. Talvez você precise de um hobby, tipo colecionar selos. O que é colecionar selos? Você coleciona selos e os guarda em um livro. Por que alguém iria querer fazer isso? Que tal avistar os trens? Você observa os trens e anota os números deles num livro. Ninguém vai querer fazer isso. Ou pode avistar aves. Não diga nada. Eu olho as aves e anoto em um livro. É, mais ou menos isso. Eu amo aves. Por favor, experimente, papai. Ah, certo. O que eu faço? Vai precisar de binóculo, um distintivo de observador e, é claro, um livro. Bem-vindos ao mundo da observação de aves. Procure as aves e depois registre neste livro. Está bem, vou experimentar. Ah, uma ave! Que tipo de ave é essa, papai? É um pinta-roxo. Sim, é mesmo. E fui eu que avistei. Até que é divertido. Ah, olha outra ave. Como ela é, papai? Ela tem um bico longo e pontudo. Ah, é um pica-pau. Uma ave muito especial. Posso ver também, papai? Sim, Holly. Oh, o pica-pau pousou na grande árvore dos duendes. Ah, quer suco de laranja? Sim, por favor, mãe. Ah, rápido, saiam todos! É um terremoto! Vamos, corram! Não é um terremoto. É pior do que um terremoto. É um pica-pau. Ele tá estragando a árvore. Ele fez um buraco. Ele entrou. Não está na minha casa. Ah, não está na minha casa. Está emperrada. Deixa, filho. Vou tentar. Acredito que achamos o pássaro. Todos mantenham a calma e nada de pânico. Todos pra fora! Olá, Ben. Oi, Holly. Tem um pássaro na nossa árvore. Sim, eu o vi primeiro. É um pica-pau. É isso mesmo. Eu não sabia que Vossa Majestade se interessava por pássaros. Ah, sim. Sou observador de aves. Meu distintivo. Então, que bom que você apareceu. Nós precisamos de toda ajuda que vier. Leve-me até a ave. Graças a Deus está aqui, Majestade. O pica-pau está em nossa casa. Está fazendo um ninho. E logo haverá ovos. E quando eclodirem, haverá filhotes de pica-pau para todo lado. E filhotes de pica-pau são extremamente raros de avistar. Fantástico! Quando eclodirem, eu posso voltar e registrá-los no meu livro. Ele tem que sair agora, antes que bote os ovos. Ele não pode sair. Eu quero avistar os filhotes. Esta árvore é para duendes, não para pica-paus. Nenhuma criatura que faz ninho deve ser perturbada. Essa é a lei. Ah, é? Agora é. Por ordem real. Ah, está escrito. Então nós temos que obedecer.
Duendes não violam leis. E somos duendes. Esplêndido. Então está resolvido. Posso ficar aqui e observar o pica-pau com o Ben? Sim, Holly. Eu tenho mais aves para avistar. Pronto. Tudo limpo e arrumado. Ah, o que é isso? É só alpiste, Babá. Estou tentando atrair umas aves raras. Não varra. Tem certeza, Majestade. Cuidado para não atrair um rato. Olha, Holly, ovos. Oh, estão quebrando. Passarinhos. Olá, eu sou o Ben. E essa é a Holly. Ah, eles são tão fofos. Seriam mais fofos se não estivessem aqui. Estão saindo. Acho que estão tentando voar. Mas eles não sabem voar. Eu posso ensiná-los. Fadas são boas em voar. E como pode ver, eu sou uma fada. Certo, certo, passarinhos. Podem me imitar. Voar é mamão com açúcar. Ah, que pena. Eles não estão me imitando. A gente podia começar com algo mais simples. Como você aprendeu a voar? Eu voo desde que eu era um bebezinho. Não me lembro da minha primeira aula de voo. Vamos começar batendo as asas. Assim. Eles estão imitando você. Agora, mais rápido. Agora, pulem. Estão voando! Legal, Ben! Você os ensinou a voar, mesmo sendo alguém que não sabe voar. Tchau, pássaros! Lá vão eles! Adeus, passarinhos! Ah, não me diga que está com saudade. Não, é que entrou um cisco no meu olho. Os ovos já eclodiram. Eu quero registrá-los no meu livro. Eles foram embora, papai. Eu ensinei os filhotes a voar. Oh, filhotes de pica-pau são aparições raríssimas para um observador de aves. Mas você perdeu. Não é justo. Agora eu não vou avistar nada de bom. Alô? Ei, Tisto, tem um ninho muito estranho aqui no castelo. Um ninho? Estou indo imediatamente. Babá, onde está o ninho? Está no meio da cozinha. É um... Não diga, Babá. Eu quero ser o primeiro a avistar. Puxa, é um ninho bem grande. Não pode ficar na cozinha. Babá Plan, minha lei diz que nenhuma criatura que faz ninho pode ser perturbada. Mas é um... Calada, Babá. Esse é o meu hobby, não o seu. Eu vou identificar. Ah, ele tem olhos redondos. Olhos redondos? Pode ser um melro de olhos redondos. Aham, parece ser raro. Ele tem bigode. Bigode? Ah, bom, pode ser o tordo de bigode. E ele tem uma cauda longa e escamosa. Cauda escamosa? Essa ave é tão rara que nem eu sei qual é. Eu descobri uma nova ave. Ela se chamará Ave Rei Tisto. Vossa Majestade queira, mas eu não quero esse roedor feio e fedido na minha cozinha. Babá Plan, isso não é jeito de falar da ave Rei Tisto. Temos que deixá-la botar seus ovos em paz. Acho que ratos não botam ovos. Ratos? Ah, um rato! Ah, oh, você tem ratos! Livre-se dele! Sim, show! Saia já daqui, seu rato nojento! Não, Majestade. A ave Rei Tistle deve ter permissão para ficar. O quê? A sua lei diz que nenhum animal que faz ninho deve ser perturbado. Eu disse isso? Sim, papai. Bem, talvez a lei queira dizer... Deixe-me ver esta lei. Pode ver, porque está escrito. Não há nada que possamos fazer a respeito. Como rainha, eu declaro esta lei boba abolida. Agora, tirem esse rato do meu castelo.
Babaplan, você fala ratês. Peça pra ele sair, por favor. Como é que se diz queira sair? Ah, é. Saia da minha cozinha! Ah, Babá, você feriu os sentimentos do rato. Acho que posso viver com isso. Ah, por que tricotar tem que ser tão barulhento? O quê? Papai, é incrível! Os bebês pica-paus estão aqui. Agora você pode registrá-los no seu livro. Ah, sim! Maravilha! Francamente, querido, por que o seu hobby precisa ser tão barulhento?